Jornal Agora é Sério, corre com nós ou corre de nós. Estamos agora no distrito dos Barnabés e o JC Mercado está seguindo aqui as normas do decreto que foi publicado ontem pelo prefeito Aires Scorsato, seguindo aí a determinação do governo do estado e do Ministério Público. Somente de 10 a 15 pessoas dentro do mercado. JC Mercado do distrito dos Barnabés. Thank you.